Ayantan kayapoku areta tari kipa ipoturi kona Ayantan inapuru imanakuneka itishichi ao kutishi upikari akoki Ayantan aminari minatari ireoki katemake kuri kayampuku aitichi kuna ayuai kuna isepekana anikari noneo akatari iteri imanatona achikini shika sampuri Ayantan None akata aiwatari ima rori. Nenoa tapa napo ima kuneka materena atina iza. Ima napari kipa atina minapa. Kia manari minaro tokori puna Ayanta ayamatenena awata. Anikari ateri tekari ananarema. Kokitsi nanawata uwa atam san. Kirechi kuna. Kimaru te kori atan, atna, atsopata. Em dezembro de 2020, já haviam mais de 41 mil casos de Covid-19 entre 161 povos indígenas do Brasil. E desses casos, mais de 890 mortes decorrentes do vírus. O vírus chegou às aldeias mais isoladas e está numa crescente ainda maior. As perdas são irreparáveis. São povos com culturas distintas umas das outras, com idiomas distintos e que a cada morte de uma liderança morre junto uma biblioteca. A cultura, a sabedoria e os ensinamentos dos povos indígenas são passados de forma falada, de geração para geração. A morte precoce de uma liderança significa a quebra desse ciclo. As consequências disso são imensuráveis. Será mais uma perda de todos os povos originários brasileiros, que sofrem decorrente das ações que realizamos nos grandes centros urbanos e atingem de forma muito mais agressiva a floresta e todos os povos indígenas. Nossa obrigação como população é dar voz, visibilidade e direito aos povos indígenas, para que de alguma forma possamos reparar e nos responsabilizar pelas diversas perdas que já causamos, e não o contrário. Unimos por...